último julgamento da pauta recurso eleitoral número 06-00002-31-2024, onde é recorrente Camila Bazac Jara Marzoc. Relatoria, doutora Sandra Regina da Silva Ribeiro. Eu consulto doutor Silvio Petengil Neto, procurador regional eleitoral, acerca do parecer exalado nos autos. Senhor presidente, em nome de quem cumprimento todos os integrantes dessa corte eleitoral, assim como servidores e advogados aqui presentes, a Procuradoria Regional Eleitoral reitera o parecer, ratifica o parecer escrito nos autos pelo improvimento do recurso. Notificado para você. Passo a palavra à doutora Sandra, eminente relatora. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos. Cumprimento todas as pessoas aqui presentes, o senhor procurador regional eleitoral. Senhor presidente, neste caso, a candidata foi condenada em primeiro grau, com pagamento de multa de R$ 5.000, por representação, em decorrência de uma representação por propaganda eleitoral irregular, ou seja, propaganda antecipada. Houve, na época do ajuizamento da representação, mandado de segurança, e aqui no tribunal foi concedida a segurança para garantir a realização do evento. Tratou-se de um evento no carnaval, um evento público, onde a pré-candidata, no caso, a alegada pré-candidata, teria realizado esse bloco de carnaval para comemorar seu aniversário. E as camisetas eram vermelhas, por entender que havia uma alusão ao Partido dos Trabalhadores pela cor da camiseta e que haveria uma manifestação prévia de propaganda nesse evento. Daí a razão pela qual o juiz condenou a essa multa de R$ 5.000. No entanto, eu estou reformando a sentença de primeiro grau, entendendo que não há essa caracterização de propaganda antecipada. As camisetas não contêm nenhuma alusão ao pleito eleitoral, pedido de voto, nem palavras que poderiam ser consideradas palavras mágicas. Na parte da frente da camiseta estava gravado "Vem cá, vem cá", separado "Mila". Na parte de trás tinha algumas com dizeres "não é não", modo folião ativar, carnaval e patrimônio. As camisetas não foram distribuídas gratuitamente, foram vendidas a R$ 40 cada uma, e era um bloco de carnaval, um evento público. E não houve, pelo menos pelo que se traz de prova aqui nos autos, nenhum indício ou demonstração de propaganda antecipada, razão pela qual eu estou dando provimento ao recurso e julgando improcedente a representação ofertada em face de Camila Jara. É como voto, senhor presidente. Obrigado. Como voto, doutor Ventura? Eu acompanho a relatora, senhor presidente. Doutor Carlos Alberto. Acompanho a relatora, presidente. Desembargador Sidney. Senhor presidente, ilustres pares, senhor procurador, demais presentes, doutor Olivar e a funcionária, secretária da corregedoria. Senhor presidente, eu não tenho dúvidas em acompanhar a ilustre relatora pelo bem lançado voto dela. Feito. Como vota, doutor Ricardo? Relatora, presidente. Doutor José Eduardo. Boa tarde, senhor presidente. Saudando Vossa Excelência, cumprimento todos os membros dessa corte. Saúdo o doutor procurador regional eleitoral, doutor Olivar e a Tatiana, que aqui se fazem presentes. Também o renomado advogado Vinícius Monteiro. Tive acesso ao voto com antecedência e também não tenho dúvida em acompanhar a relatora. Perfeito. Com a decisão aqui, proveram unânime. O 2 da nossa pauta, recurso eleitoral número 06-00125-09-2023, recorrente Arlindo Dávalo Filho. Processo da relatoria, doutora Sandra Regina da Silva Ribeiro Tioli. Inicialmente, eu consulto o douto procurador. Mais uma vez, senhor presidente, a Procuradoria Regional Eleitoral ratifica o parecer lançado aos autos pelo improvimento.
Está explicado. Doutora Sandra, Vossa Excelência tem a palavra. Senhor presidente, aqui trata-se de doação acima do limite legal. Tem preliminar de inépcia de inicial, que eu estou afastando, porquanto a inicial traz elementos probatórios mínimos para o seu recebimento, esses elementos foram ratificados durante a instrução processual, razão pela qual rejeito a preliminar de inépcia. Houve também preliminar de decadência, mas também estou afastando, porquanto a parte invoca esse preliminar com base na Lei 9.504/97, a lei das eleições. Na verdade, esse prazo foi modificado pela Lei 13.165 de 2015, permitindo, então, o ajuizamento da representação até o dia 31 de 12 de 2023, e está, portanto, dentro do prazo. Outra alegação foi a questão da prova ilícita. Aqui, no caso, a parte fez a doação de R$ 3.000 da campanha do governador, à época, e a lei permite a doação de até 10% acima do 10% do rendimento bruto do exercício anterior. No caso, o rendimento bruto foi de R$ 28.500. Portanto, a doação poderia ser até R$ 2.850. E o valor repassado foi de R$ 3.000, há uma diferença de R$ 150. O juiz aplicou a multa de 100% do valor que excedeu, ou seja, 100% de 150, valor excedente, então a multa em R$ 150 também. Eu estou mantendo a sentença e rejeitando também a alegação no recurso de aplicação dos princípios da razoabilidade ou princípio da insignificância, porquanto esse princípio ele não se aplica aqui por vários precedentes do TSE que eu cito, não há essa aplicação desse princípio quando da doação em valor superior ao permitido em lei, sendo que se pode até aplicar esse princípio com relação à fixação da multa que a lei permite até 100%. No caso, como o valor era pequeno, o juiz aplicou no máximo legal, que seria os 100%, culminando então na multa de R$ 150, porquanto um valor menor ficaria também irrisório. Então, por esse motivo, eu estou mantendo também a sentença de primeiro grau, mantendo essa condenação da multa no valor de R$ 150. É como voto, senhor presidente. Obrigado. Doutor Vitor. Acompanho nas preliminares e no mérito. Doutor Carlos Alberto. De acordo, presidente. Doutor Sidney. Acompanho, relator. Doutor Ricardo. Desculpe, senhor presidente, que eu nem permiti que se votassem primeiro as preliminares, já fui passando ao mérito, e há, talvez, tumultuou um pouco o julgamento, peço desculpas. Eu creio que não há uma dificuldade. Mas pode me interromper. Doutor José Eduardo? Então, a unanimidade, afastaram as preliminares e no mérito negaram o provimento. Nosso último processo do dia. São os embargos de declaração na prestação de contas eleitorais número 06-01593-07-2022. Embargante Murilo Pérez de Matos. Aqui a relatoria, doutor Ricardo Damasceno de Almeida. Consulto o eminente procurador eleitoral. Novamente, senhor presidente, ratifico o parecer lançado aos autos. Caso é de rejeição mesmo embargos de declaração, porque inexistente omissão, obscuridade ou contradição acessionada. Está ratificado, então, o parecer. Passo a palavra, doutor Ricardo. Senhor presidente, em vosso nome desejo mais uma vez uma boa tarde a todos os membros, assim como também ao Procurador-Geral Eleitoral, aqueles que se encontram presentes e aqueles que nos ouvem. Embargo de declaração com efeitos infringentes, eu não estou acolhendo os embargos, no meu entendimento, o embargante, ele revolve novamente a discussão do que nós julgamos. O fato é que aqui os documentos que foram apresentados posteriormente ao parecer não foram conhecidos, assim como também as irregularidades que foram reconhecidas neste processo para o julgamento. Então, portanto, não reconhecendo nenhuma obscuridade, nenhuma omissão, nenhuma contradição, eu estou na esteira do quanto ofertado parecer ministerial, rejeitando os embargos de declaração. É como voto, senhor presidente. Obrigado. Há divergência? De acordo. De acordo. De acordo. De acordo. De acordo. Embargos rejeitados, unânime.
Eu consulto os eminentes pares se receberam a tempo as resoluções. Você recebeu, senhor? Não. Oi? Amanhã? Então tá. Então, Vossa Excelência receberá para o julgamento de amanhã. Inclusive, será realizado no período da manhã, às 9 horas, de maneira virtual. Tá? No mais, eu agradeço a presença de todos e declaro encerrada a presente sessão. Muito obrigado.